Copa Libertadores, os dois times brasileiros que estrearam ontem para tentar uma vaguinha na vaga de grupos na fase de grupos se deram mal. O Atlético Paranaense jogou em Lima, no Peru, contra o Sporting Cristal. Inver Ávila colocou os peruanos na frente. Ederson empatou de pênalti, mas Lobaton garantiu a vitória do Sporting. Semana que vem uma vitória por 1 a 0 classifica o Atlético no Paraná. O Botafogo perdeu para o Deportivo Quito, no Equador. Gol de na volta, no Maracanã, também na semana que vem, o Fogão precisa de dois gols de diferença para se classificar. A Botafogo perdeu recentemente o, o jogador Sidor, né, que se aposentou como jogador e estreou como técnico no Milan. É, começou a lambança logo no começo, antes de começar o jogo, na verdade. Alguns jogadores demoraram um pouquinho para sair do túnel e tomaram um puxão de orelha, Gabi. Acredite você, pelo sistema de som do alto estádio... Falante. Hã? Pelo alto-falante. Pelo alto-falante, né? o sistema de som do estádio Atahualpa. Então, você imagina, se colocaram lá na, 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 na agência de notícias, né? É, em português, atenção, Botafogo, jogadores, apresentem-se no campo. Você imagina como seria em espanhol? No meu espanhol seria algo assim, ó. Presente-se ao terreno de jogo, Botafogo. <laughs> É Botafogo? Será que é Botafogo? Mas eu tomaram um, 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 um puxão de orelha lá, todos os jogadores, e realmente sentiram um pouco a presença. Estava 10 graus, o Rio estava 42 graus. É Botafogo? Tá certo ou não? Não sei. Você aqui é, fala espanhol, italiano, alemão? Não sei. Não, <laughs> tá bom.